minhas lindezas, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Hoje eu vim mostrar para vocês maquiagens, produtos de maquiagem que eu não vivo sem, que são produtos que para mim são indispensáveis. São produtos que se acabar, eu não vou comprar um outro diferente para testar. Eu irei comprar esse de novo porque eu sei que ele não pode faltar para mim, porque é o melhor que eu tenho aqui na minha penteadeira. Então, eu vou mostrar um pouquinho para vocês desses produtos e a gente vai conversar um pouco sobre esses produtos e eu vou explicar para vocês por que eu gosto tanto deles. Eu também gostaria de saber se sou só eu que tenho esses produtos aqui ou se você tem alguma maquiagem que é indispensável, que você não vive sem aí na sua casa, tá? Se você gosta desse tipo de vídeo, não esquece de deixar o seu like aqui embaixo. E também, se você é novo, já se inscreve aqui no canal e ativa também o sininho da notificação para sempre que eu postar algum vídeo você ser notificado. Quero mostrar aqui para vocês, então, sem mais enrolação, vamos lá. Eu vou começar então com primer, né? Vou começar de categoria por categoria. Já quero dizer aqui para vocês que eu sou muito cadelinha desta pessoa que virou marca, e que está lançando vários produtos incríveis. E sim, eles são indispensáveis para mim. Vou começar com primer e claro que eu vou falar da Nina Secrets, que é a dona do meu coração. E eu adoro este primer e eu sei que quando ele acabar, ele vai ser reposto aqui nas minhas coisas. Eu gosto muito deste primer porque ele é estilo maceirinha. Se eu mostrar bem aí pra vocês, vocês vão ver. Ele é estilo maceirinha e quando você passa aqui na região que você quer tapar os poros, essa cerinha preenche os poros. Traz um disfarce óptico muito bom, tirando aquela aparência de poros abertos, sabe? Então eu gosto muito da sensação bem sedosinha que ele dá na pele depois de passar e como ele ajuda a fazer um bom trabalho ali para base, né? Ajuda bem na preparação da pele para base. E é claro que ainda entrando nisso, a minha base indispensável aqui na minha penteadeira também é da linha da Nina, porque ela é uma base que ela atende bastante a minha preferência, que é uma pele mais leve, que cobre o necessário, mas que não deixa tão artificial, não deixa tão pesado e tão esturricado. Então ela hidrata, mas não deixa brilhosa demais, ela cobre, mas não cobre demais, cobre o que é necessário e realça aquilo de bonito que você já tem. Então eu gosto muito dela. Ela deixa uma luminosidade bonita, que é uma luminosidade que a gente fala assim, que vem de dentro, e deixa uma beleza muito bonita, que é aquela que a gente fala, acordei assim, né? Então eu adoro essa base por causa disso. E ela dura muito tempo, tá? Ela é ótima pra evento, pra festa, porque ela dura assim bastante tempo na pele. E eu não coloquei uma base só, porque eu também gosto muito dessa base cushion aqui da Maybelline, que é uma base que eu já comprei e recomprei várias vezes, porque eu realmente gosto muito dela. Ela tem uma pegada mais leve, então ela não tem uma cobertura alta. Os cushions, eles têm mesmo essa pegada de uma cobertura mais leve. E eles são como se fosse uma base em esponja. Eu vou mostrar aqui pra vocês. Eles são como se fosse uma base esponja. Então eles vêm assim com a esponjinha, você aperta aqui, o produto sai e você usa. É muito gostosinha, é um acabamento bem leve e bem mais e mais hidratante. Então ela deixa assim a pele mais brilhosa. Se você tem a necessidade de selar mais, você vai precisar usar mais pó. Mas se você gosta do acabamento brilhoso, essa é uma base que vai te atender. E a Maybelline, ela é uma marca muito mais assim acessível. Então esse cushion aqui é mais baratinho. Só que tem um porém, ele não vende aqui no Brasil, ele só vende fora. Então pra comprar normalmente eu peço pra alguém que vai viajar ou quando eu vou para algum lugar que eu sei que vai ter, eu compro, né? Como, por exemplo, Paraguai e Uruguai tem. Então, eu já viajei muito pro Paraguai e pro Uruguai, então para mim era de fácil acesso por isso. Pó, eu trouxe um compacto e um solto. O solto é o da Diversa. Para mim é o meu favorito. Ele é fininho, não estoura no flash. Ele dá uma matificada super boa, deixa a pele bem sequinha e ele é barato. Eu paguei R$ 12 nele, tá? Na época. Pode ser que talvez agora esteja um pouco mais caro, mas eu paguei R$ 12. E eu gosto muito dele. O meu tá quase acabando. Com certeza, quando acabar, eu vou comprar exatamente esse, porque eu confio nele. Eu sei que ele não vai estourar no flash, eu sei que ele vai me dar o que eu preciso. E o compacto que eu tenho aqui, que eu gosto muito, é o pó Selfie da Ruby Rose, que é esse daqui. Que, apesar de ele ser compacto, ele é um pó extremamente fino. Então, ele dá sim uma cobertura na pele, tá? Ele cobre sim, mas ele é muito fino. Você não vê a camada dele, você não vê, porque ele é muito fininho.
Então é por isso que eu gosto dele, porque ele acaba não pesando na maquiagem, sabe? Ainda em pele, pra gente não sair disso, eu vou falar da bruma da Nina. Mais uma vez, Nina, Laura, sim, mais uma vez, porque eu não consigo dizer o quanto eu gosto dos produtos dela, mas eu não consigo expressar em palavras o quanto eu gosto dos produtos dela. Essa bruma é muito boa, ela é super refrescante, cheirosa, e ela deixa a pele assim, ela traz um viço e um brilho pra pele, dá assim aquele frescor. Eu adoro, uso muito nas minhas maquiagens e amo demais, não posso nem mais, não tem mais nem o que dizer. Com certeza, a hora que acabar, vou comprar outra. Eu sinto que ela hidrata muito a minha pele, deixa a minha pele mais bonita, mais brilhosa e dá aquela selada assim na maquiagem, sabe? Tipo aquele fim assim, top. Então, eu gosto muito dela. Vamos partir para olhos agora. Em olhos, eu tenho aqui delineador. O meu delineador é que eu considero indispensável é o meu gatinho da Boca Rosa, porque eu acho ele muito pretinho. E eu sinto que além de ele ser pretinho, ele é bem sequinho, então ele quase não transfere. A minha pálpebra, se você olhar, ela é meio gordinha. Então, na maioria das vezes, todo o delineado que eu passei acaba carimbando pra cima. Esse é um dos poucos que quase não ocorre isso, porque ele é bem sequinho e ele é bem pretinho também. E ainda em olhos, a minha máscara de cílios favorita também é a da Nina. Eu gosto muito desse aplicador porque ele encaixa bem nos cílios, tá? E ele deixa os cílios bem pretinhos e bem alongadinhos. E outra coisa que eu gosto muito é que ele não borra com lágrima, com suor, enfim. O único jeito dele sair é você ir na água quente e ficar passando o dedinho assim. Daí ele sai. Então ele é muito resistente à água, assim, me dá uma segurança muito maior quando eu vou sair de casa. De cola de cílios, eu não poderia deixar de falar da Super Strong, que é da Kiss New York. Eu gosto muito dela, ela é muito boa, ela seca bem rapidinho. Mas ela não fica aquela coisa melequenta que demora a secar. Você logo já passa, já dá pra você ir aplicando porque ela seca rapidinho. Eu gosto muito dela, ela tem um aplicador aqui que é bem facinho, então você não tem assim muito mistério, sabe? E eu confesso que eu aprendi a colar cílios por causa dessa cola aqui, porque essa cola já me salvou muito e eu gosto muito dela. De paletinha de sombra, a minha favorita é a da Ruby Rose. Eu uso muito, a minha tá até quebrada, tá? De tanto que eu uso. Mas eu uso muito essa corzinha aqui, ó. E eu gosto muito dela. Esse tom dá certinho pra mim, ele esfuma bem também na sobrancelha, então eu gosto bastante. Paleta de sombras, eu vou falar de uma que é a minha favorita já tem muito tempo, que é uma marca gringa, mas que ela é mais acessível do que as outras. Tem uma pigmentação muito boa, o brilho dessas paletas dessa marca são muito lindos e ela desempenha muito bem e esfuma muito bem. Tô falando da Good Sport, da Colourpop. Sem dúvida, essa paleta é incrível e é a minha paleta favorita da vida. Esse brilho aqui, ele é meio holográfico, é bonito. Eu gosto muito dessa paleta. O esfumado que essa paleta faz, o trabalho que ela faz, ela praticamente se esfuma sozinha. Então, eu gosto muito, muito dela, assim. Eu amo, amo essa paleta e, pra mim, ela é a minha coringa, assim. É a que eu mais amo de todas as que eu tenho. E agora eu vou falar de batom. Eu trouxe vários porque eu não sei escolher um só, porque eu gosto muito de batom. Vou começar com o da Nina Secrets. Eu sei que vocês já estão enjoados, mas eu vou falar de novo dela, que é esse novo que ela lançou, que é meio gloss, né? Que é o Gloss Stick. Esse aqui é na cor Malva Lírio. Ele tem um aplicador assim de coração. Não sei se vocês vão conseguir ver bem. E aqui você aperta ele como se fosse uma caneta para ele indo pra cima, sabe? Eu tô com um pouquinho dele aqui nos meus lábios, talvez vocês vão conseguir ver, mas já saiu, eu acho, um pouquinho. Mas eu gosto muito dele, ele é um pouco brilhoso até demais, mas ainda assim eu curto. E na mesma pegada dele tem o da MAC, que também foi uma collab da MAC com a Nina Secrets, que tem mais ou menos uma cor parecida, que é esse daqui. Que ele é muito lindo também, ele é meio cor de boca, bem brilhoso, assim, o um acabamento mais cremoso, muito lindo. Os dois estão ali pau a pau na cor, então são bem parecidos. Esse daqui não vende mais porque foi edição limitada, mas este daqui ainda está em venda na Eudora. Ainda em Nina Secrets, vou falar deste batom Skinny Matte aqui, ó, que tem uma embalagem bem bonita, né? Esse aqui é na cor Pink Peônia. Ele é muito bonito, ele é um pink bem bonito mesmo. E ele é um batom bem confortável, bem fininho, mate, fica sequinho, mas ele não fica desconfortável na boca, ele não dá vincos assim, sabe, na boca. Muito bom, bem fininho, perfeito, assim, perfeito, zero defeitos. Eu gosto muito dele também. E nessa mesma pegada de batom fininho, de batom assim, mate, que custa sair, tem o da Boca Rosa que eu gosto muito também, que é o Fúcsia, que tem até uma cor meio parecida.
com o da Nina que eu acabei de mostrar. E eu também gosto muito desse batom, porque ele tem exatamente essa mesma fórmula confortável, né, e sequinha. Então ele fica muito bonito. Ó, se eu botar os dois aqui, vocês vão ver que eles são bem parecidos, tá? Esse daqui que eu coloquei, ó, é o da Boca Rosa e eu vou colocar o da Nina do lado. O da Nina é um pouquinho mais forte a cor. Ó, dá pra ver aí? Ó, esse é o da Boca Rosa e esse daqui é o da Nina. O da Nina é um pouco mais forte, mas eles têm mais ou menos a mesma pegada, tá vendo? E por último, mas não menos importante, eu tenho aqui um batom que é a minha vida, eu gosto muito dele, que é da NYX, da linha Lingerie. Esse aqui é o Lip Lidose e ele é muito bonito. O aplicador dele é meio diferentão, é um aplicador retão, assim, mas ele é muito bonito, ele é um nudezinho, sabe? Ó, ele é um nude meio rosado, sabe? E ele também é um batom hidratante, né? Mas ele é um batom assim bem cremoso na hora que você passa, mas ele fica bem sequinho na boca, então também é bem lindo. E é isso, esses são os meus produtos indispensáveis, as minhas maquiagens que eu não vivo sem, que eu adorei compartilhar aqui com vocês. Me conta aqui se você já tinha ouvido falar de algum desses produtos, se você também gosta de algum desses, me conta tudo aqui que eu quero saber. Não me esquece de deixar o seu like também aqui embaixo, que é muito importante, e de se inscrever no canal se você é novo por aqui. Nós temos vídeos todas as quartas-feiras, então fique ligado e já ative o sininho da notificação, que daí você recebe a notificação sempre que o vídeo é postado aqui no canal. Um super beijo e até o próximo vídeo.